não é possível saber se o conteúdo dos pacotes realmente era o café das marcas, nem se o líquido que aparece com água é o mesmo para cada um dos copos. Observa-se também que a granulometria, ou seja, a moagem das partículas do pó que são adicionadas a esse líquido, não são iguais, né? E por isso eles possuem tempos de solubilização diferente, né? No próprio vídeo, ele relata que a moagem foi feita em casa através de um liquidificador, e isso deixa a granulometria mais grossa. É um vídeo nitidamente amador, né? É um experimento que não pode aferir se o café é puro ou impuro, e por isso é sempre importante a gente verificar a veracidade, né? A fonte e a veracidade da informação antes de compartilhar.